Bom dia, aqui é Remo Noronha com mais uma aula de Física ou Matemática. Estamos aí no projeto de instruir o Enseja 2019, prova de matemática, questão 50, que diz o seguinte. Um fotógrafo cobra, ao ser contratado, uma taxa inicial de R$ 100. É como se fosse a bandeirada do táxi, né? Independentemente da quantidade de fotos tiradas. O gráfico mostra o valor cobrado em real, em função da quantidade de fotos por ele tiradas. Para uma festa de formatura, um formando decide contratá-lo com uma encomenda de 80 fotos. Aí você bonitinha, que vai fazendo conta a partir daí, perde a questão interpretativa que está aqui, ó. No ato da entrega, 6 fotos não estavam com boa definição. O fotógrafo decidiu não cobrar por elas. Então, ó, por quantas ele cobrou? 80 menos 6. Ele cobrou por 74 fotos. Legal? Bem, deixei aqui como é que a gente vai poder brincar com esse gráfico, que é um gráfico de uma reta, sendo que o y é igual a x mais b, onde a é o coeficiente angular e b é o coeficiente linear. Não se assusta, não, porque o b é esse valor aqui, ó. Por quê, ó? Você tem o preço por foto em real, e aqui a quantidade de fotos. Então, o teu coeficiente linear é o B. Deixa eu usar a mesma cor que eu usei lá. O B está em vermelho, para você poder se entender ele bem, ó. Está aqui, ó, é 100, que é onde você tem essa altura, aonde a reta corta o eixo Y. Beleza? Então, já sei quanto é que é isso aqui, ó. Agora vamos colocar em verde, igualzinho esse aqui, o coeficiente angular. O coeficiente angular é a tangente desse ângulo aqui, ó. Basta você fazer leitura direta do gráfico, né? Poderia ser aqui também, daria no mesmo. Mas o que que você tem aqui, ó? Se é 100, 200, então aqui 150. Então 150 menos 100 dá esse tamanho aqui. Então daqui para cá eu tenho 50. E daqui para cá eu tenho 20. E a tangente do ângulo é o cateto oposto dividido pelo cateto adjacente. 50 dividido por 20, cortou, cortou. Isso aí vai dar 2,5. Mas eu vou deixar do jeito que está. Tangente teta é igual a 5 meios. Legal? Agora, vamos botar isso aí na equação da reta. Y é igual a A, ó, 5 meios de x mais b. Tranquilaço? Bem, agora basta eu colocar esse valor de 74 aqui no x e o que der deu. Então, y vai ser 5 dividido por 2 vezes 74 mais 100. 74 dividido por 2 dá 3, 14 por 2, 7, 37 vezes 5 mais 100. 37 vezes 5 vai ser igual a 7 vezes 5, 35, vai 3, 15 com 3, 18, 185 mais 100, você vai ter R$ 285. Calculaço? Isso você vai encontrar lá na letra C de cachorro louco e não se fala mais nisso. Bem, pessoal, aqui é assim, né? Tem aula todo santo dia, você deixa o like aí para fortalecer o trabalho do velho, compartilha com os amigos se gosta do trabalho, com os inimigos se não gosta tanto assim, mas principalmente dá uma olhada lá na descrição do canal, onde você tem drive com um montão de recurso PDF. A descrição do canal você acha aqui onde está escrito sobre, né? Lá na borda superior do canal. É isso. Para todos, aquele enorme abraço.